No Vale do Aço, a Polícia Civil investiga mensagens enviadas por meio de um aplicativo que indica uma tentativa é, de fraude contra a Prefeitura de Ipatinga. O golpista, para enganar, olha só, Lamonier, usou a foto do vice-prefeito. Aí fica difícil. A reportagem está aqui, pode balançar. De acordo com a Prefeitura de Ipatinga, o golpista usou a foto do vice-prefeito. Na conversa, o estelionatário exigiu de uma pessoa que fosse feita uma transação pelo Pix para garantir a participação dela em um leilão de bens inservíveis do município. O secretário de governo disse que a vítima só não caiu no golpe porque resolveu expor a conversa em um grupo onde tinham pessoas ligadas à administração pública. Assim que o vice-prefeito comunicou. Ao gabinete do prefeito, nós chamamos a Procuradoria do município e a Procuradoria entrou na Polícia Civil para que seja investigado. E tomadas as medidas necessárias. Uma notícia crime sobre a tentativa de golpe foi encaminhada à Delegacia de Polícia Civil. Segundo a Prefeitura de Ipatinga, os processos licitatórios e de leilões são feitos mediante a legislação vigente e não há nenhum tipo de comunicação direta entre a Prefeitura e os interessados a participarem dos processos. Tudo é regulado pela Lei 8666, que é a Lei de Licitações. O município, para fazer um leilão, que é um procedimento licitatório, respeita toda a ordem jurídica. Então, todo o ato oficial que o município vai fazer é publicado tanto no diário oficial quanto nos sites oficiais da prefeitura. Então, a partir do momento que o município publica ou está um procedimento de licitação relacionado a um leilão. Tudo isso é por atos oficiais. Em nenhum momento o município entra através de um contato de WhatsApp pedindo um Pix para fazer uma garantia de participação em leilão. Quais são as orientações que né, o município faz para as pessoas que forem provavelmente abordadas com, a, com esse tipo de golpe? O primeiro ponto é sempre certificar se. Existe algum procedimento licitatório ou alguma informação do município, vai estar nos sites oficiais da prefeitura. E o segundo ponto é que não faça nenhum tipo de PIX, não faça, não entre em nenhum link que seja enviado via WhatsApp que não tenha relação com a prefeitura. Uma recente pesquisa de uma empresa de segurança digital mostrou que o Brasil registrou aumento de mais de 300% no número de tentativas de golpes com o PIX. O crescimento foi observado entre os meses de abril e maio deste ano em comparação com os meses anteriores. Se, por um lado, as transações bancárias online facilitaram a vida das pessoas, por outro, abriu caminho para invasores e golpistas se aproveitarem da vulnerabilidade das plataformas digitais. Eles usam esses dados nossos para para poder aplicar esses golpes. Então, oferecem anúncios de produtos muito baratos, né, que a pessoa tem que desconfiar disso. Se um produto tem um valor alto e a pessoa é, é, oferece lá com um valor vil, é porque pode desconfiar de fraude. Ou quando uma empresa oferece só uma forma de pagamento. Então isso tudo a pessoa desconfia. O advogado lembra que em casos de pessoas que chegam a ser vítimas de golpes, é preciso que a instituição bancária seja acionada imediatamente. Ele explica que apesar de não haver o cancelamento de PIX, existem procedimentos usados pelos bancos para fazer a devolução do dinheiro. A própria instituição financeira, ela averigua que está havendo é, recorrentes denúncias de, de fraude de um determinado fraudador, né? E aí, ela mesma pode é, bloquear esse PIX realizado é, por 72 horas para averiguação. E caso ela constate que realmente se trata de uma fraude, ela devolve o dinheiro automaticamente para a pessoa que foi, que foi vítima da fraude. E outra é, é, possibilidade é o mecanismo especial de devolução, que também é uma, uma criação do Banco Central recente, onde a pessoa. Foi vítima de, um, de uma fraude, ela comunica imediatamente ao seu banco né, daquela, daquela fraude e o banco vai comunicar ao banco que recebeu aquele dinheiro é, mediante fraude. E eles vão avaliar essa, essa fraude. Se ficar realmente constatada, é, em sete dias eles vão avaliar isso e também em sete dias esse dinheiro não vai cair na conta do fraudador. Então, o que, que a pessoa tem que fazer? Imediatamente procurar a sua instituição bancária, informando da, dessa possível fraude, para que possa ser avaliado.